Ai, pode passar pela minha cabeça o pé dele ia rir na minha cabeça. Tem que ser. Espero que eu mate uma estação. Não sei o que. Espero que eu não. É o privilégio, né, que nós temos aqui no sítio Maria Eugênia. Revoar dos periquitinhos. Tem som mais original que esse, gente? Não tem. Você contemplar as grandezas de Deus, né? A natureza. Quanto do mundo tá acontecendo tanta coisa, né? Peste. Aí tá levando nossos amigos, vizinhos, às vezes até parentes, né? Aqui no mato nós temos o privilégio ainda de ver o canto dos bichinhos. Ainda que isolados, né? Do mundo e de todos. Mas dá pra gente fazer uma filmagem e gravar o som da natureza para as pessoas não esquecer da grandeza de Deus, né? De como é o som da natureza, né? Dos bichinhos. E às vezes a gente quer tanto esses bichinhos, mas nós só queremos eles dentro da gaiola, como se eles fossem prisioneiros, tivessem cometido, né, algum crime. Mas é muito mais lindo ver eles assim, né, na natureza, cantando e feliz. Quem sabe se daqui mais uns anos nós não vamos voltar à nossa rotina normal e cantar alegremente como os passarinhos, os periquitinhos, os bichinhos livres pelo ar. É isso aí. Bom dia. Hoje é 20 de janeiro, 1h e alguns minutos. Estamos aqui no sítio Maria Eugênia, no coração da floresta. Com o coração apertadinho, né? Uns filhos para Manaus, outros para o outro interior. Uns netinhos adoentados, mas confiando no Senhor que irá dar tudo certo, né? Já está dando certo, né? Um pouquinho de saudade das minhas mães, Lourdes e Arlete. Estou com o coração mais apertado ainda porque todo dia eu sinto falta e não posso vê-las, né? Moramos num lugar onde não tem energia, então depende muito, muito mesmo. Mas vai dar tudo certo, graças a Deus.